feita, toda esfarrapada. Vai fazer a cobrança, canhoteiro. Atenção, a barreira não sabe onde fica. Tem dois agora na barreira, vai o terceiro, vai o quarto, vai o canteiro, cobriu a barreira. Puxou aqui, atalhou, vai para a roda direita, vai na casa, tirou, a bola vai ser o gol! Complementar.